da areia, o sapo, que na verdade é uma grande escapa. Ele vai se machucar? Ele é mansinho, não tem veneno. Olha a mãe dele. Se eu abrir mais a mão, ele vai pular. A dengue volcânica é uma das menores do mundo. Chega no máximo a 8 centímetros. Essa espécie é comum no Nordeste brasileiro. Passa a maior parte do dia enterrada na areia. Durante a noite, quando o sol não está forte, não tem calor intenso no dia, ela consegue sair sem sofrer com a dessecação. E é bem comum aqui na Ásia.